Muito caribal! As presentes e o topa! E as pessoas mais inteligentemente burras da Terra! Só gostosas! Começando com essa gostosa aí, ó! Pouquinho! Parecia boca suja! Chega, filha, pode xingar com danada! Pouquinho! Pouquinho você já tá muito danada! Cai camisa na cabeça! Ô, Valencia, para com isso! Bring it. Essa próxima gostosa é fisiculturista! Eu sou o Nap! É a Tônia Barra Pesada! Essa mancha do exercício das pernas! Vai de boa! Olha, não puxou nenhuma vez, o bagulho já cai! Tô na bala, maluco! É uma dupla de cada teta! Pra que ter cérebro se você tem tetas? Olha que inteligente! Olha essa vida rindo da loucura! E a dedica caindo de chapa! Olha a pinta da totosa! Ui, tá batalhada! Bring it. Olha que rabeta! Quem adora essa rabeta é envolhador! Eu não sei, né? Olha só, é peça total, hein, maluca? Ivone, puxa que dá, Ivone! Vai, que leia! Mas inteligente demais! Madeira, Ivone! Olha, essa gostosa o Tato gosta! Olha que delícia! O que, que será que acontecerá? Ela é conhecida, sabe como o quê? Clotinho de pezinho de Elvis! Olha só a chapuletada que a Clotilde vai dar pra... Olha que rala mala! Você está me lembrando uma pessoa? Me lembrou. Gostoso! Olha que tá é! Essa é a Jerusa boa das bolas! Quem sabe mexer com as bolas? Mexer com a cuca, não é as bolas ou a cuca? Ai, como é que vai usar a cuca? Vai, Jerusa! Olha a cucada que tá no chão, maluco! Vai ter que mexer nas bolas de cadeira de roda, hein, fia? Bring it. Olha quem tá aí! Essa daí é a senhora entornada! É gostosa de narigudo, né, fia? Olha, vai ficar se filmando na cara, achando que é Cleópatra e comendo a giratória! Vai, que gira de olho, gira mais de olho, gira a cortina! Tira a sua chave inteira, corna na de olho! Mas eu estou errada! Olha quem vai chegar no desespero é a Cleide Aparecida! Isso aí é um programa de Big Brother! Olha o desespero, viu que a outra tá dançando? Olha só, a outra já não gostou! Ela apareceu! Meteoro de Pegasus! Só passa aqui! Olha o naipe de vocês, o
meteorólogo. Aqui, cabeça, tubóculo no céu, cai por cima girando. Os outros cavaleiros do ódio caem tudo junto, maluco. Bring it. Acabou, é, acabou. Eu fiquei tão feliz de fazer esse vídeo com a mulher gostosa que é louca da piada. Por que que a loira ficou tão feliz em terminar o quebra-cabeça em apenas 6 meses? Você sabe? Porque na caixa tava escrito de 2 a 4 anos. Não tem nada, isso aí, eu roubei.